Vem aí a Turma da Pantera Cor-de-Rosa. Vem aí as Meninas Superpoderosas. Vem aí Barbie Dreamhouse Adventures. Vem aí Ben 10. Vem aí Greasy and the Lemmings. Vem aí Unigata. Vem aí, Turma da Mônica. Hipopótamos adoram paz e sossego, mas eles também adoram surpresas. E nós temos uma grande surpresa pra vocês. Aqui vem novas aventuras, novos amigos, pulos e danças engraçadas. Não dá pra perder. The Happos Family, no Boomerang. Round Fighter! Round 1, valendo! Você perdeu! Round 2, valendo! Você perdeu! Round 3, valendo! Ai, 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 você perdeu feio! O jogo mais longo da história! O show de Tom e Jerry, no Boomerang. Round 998. Você perdeu! Cuidado! Os Looney Tunes estão fazendo novos episódios pra você. Ou pelo menos, tentando. New Looney Tunes. Novo episódio. Quinta, 6 da tarde, no Boomerang. Cine Boomerang começa agora.